Galera, bomba, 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 cara. O Greg Miller tinha avisado pra gente que a Sony tinha três notícias bombásticas pra revelar essa semana. A primeira a gente já viu que foi o Project Spartacus e a gente ficou considerando o que seriam as duas outras, né? Recentemente, inclusive, muitas pessoas acharam que ela iria comprar a Konami ou as IPs da Konami, né? Isso foi muito comentado ontem. Mas chegou hoje e, assim como o Project Spartacus foi logo cedo, eles anunciaram a compra da Square Enix, cara. Não foi uma empresa menor, tipo a Kojima Productions, que também tava ali pra jogo, ou a From Software, que também a galera tava rumorando. Não, já foi uma compra mais agressiva com a Square Enix. Por mais que não seja tão caro quanto a Microsoft fez a compra da Activision, também é uma empresa extremamente relevante, dependendo do ponto de vista, você pode achar que tem até IPs um pouco mais interessantes. Mas, cara, eles fizeram uma postagem no PlayStation Blog falando sobre tudo esse acordo, como é que vai ficar em relação à exclusividade, o rumo da empresa em questão ao NFT, que o presidente da Square estava muito interessado, e também mais jogos live service, que é um ponto central que a Sony está querendo seguir aqui também. Então vamos dar uma olhada nisso. Galera, se curtiu o vídeo, não esquece de deixar aquele crítico aí no like, se inscreve no canal, a gente faz vídeo aqui todo dia, estamos rumo aos 100 mil inscritos, mas pra chegar lá, precisa clicar em inscrever abaixo. Vem fazer parte do clã, rumo à sua jornada aos 100 mil. Conto com vocês, bora nessa! Fala galera, aqui é o Kaká e vamos lá no PlayStation Blog ver todos os detalhes dessa informação. Primeiro de abril, não fica bravo comigo.